viu? Não, vou me dar. Vem, pai. Ah, o jogo do. Do. Ah, esse jogo ia lá do. Não, joga aí, joga aí. Desde não, joga lá. Não, é jogo não. Do. Jogo não, do joga o jogo aí, joga o jogo aí, eu tô perdendo. Aurora manda jogar aqui. Joga o jogo certinho, eu tô perdendo. Aurora manda jogar aqui. Aurora manda jogar ali. Aurora manda pegar essa pedra aqui. E manda jogar aqui. Aurora é bom, hein? Bom. Não, não. Mesmo se errar, empata ainda. Esse Aurora aí. Esse Aurora aí. A posição do Aurora é muito boa. Se errar, empata ainda. Esse Aurora aí é bom. Eu vou empatar e vou jogar outro. Aí é bom. Bom, vou empatar e jogar outro. Você vê como é que é. Agora é o bicho. Esse Aurora. Você vai fazer o quê, Aurora? Dá aqui, faz isso aqui, Shaolin. E vem matar o Dama aí, Shaolin. Já matou o Dama. Vem. Matou o Dama. Vem correr. Matou. Correu. Matou a Dama? Mata. Matou a Dama? Ah, então tá bom, já que você falou que vai matar a Dama, vou jogar. Me deu pra. Tá difícil, Shaolin. 6-0. Não conta não, essa palavra que eu quero ouvir vocês. Fala aqui na câmera aqui, ó. Sem contar não, Xana. Só bater no homem. Pato pelo menos bater, depois.